Uma notícia devastadora envolvendo uma famosa e amada atriz pegou a todos de surpresa e gerou muita comoção. Acontece que em 2019, veio a público a notícia de que Molly Fitzgerald, artista mundialmente conhecida pela participação em Capitão América, o Primeiro Vingador, de 2011, matou a própria mãe. A estrela dos cinemas, por sua vez, disse ao TMZ ter matado a mãe em legítima defesa. Segundo a publicação, as agressões a facadas partiram da mãe da estrela. A atriz disse que as duas brigaram e ela acabou sendo ferida mais de uma vez. Porém, conseguiu desarmar a mãe e a esfaqueou 4 vezes nas costas. Após o chamado, as autoridades chegaram no local e já encontraram a mãe da atriz sem vida. A polícia confirmou que Molly Fitzgerald tinha ferimentos nas mãos e uma marca de mordida no braço esquerdo. Contudo, a autópsia no corpo de Patricia Fitzgerald mostrou o oposto da versão exposta pela Vitória. Assim sendo, as autoridades concluíram que era Patricia que estava se defendendo da filha, visto que os médicos que cuidaram do corpo da falecida encontraram marcas em suas mãos que eles classificam como ferimentos de defesa. Cabe destacar que um dos cortes quase arrancou o dedão de uma das mãos da mãe da atriz. A vítima tinha lesões no rosto, lábios e no pescoço. O legista ainda disse que não foi encontrada nenhum ferimento consistente com a versão de que Patricia estivesse no controle da situação ou sob posse da arma. Ela foi presa, na terça-feira à noite, do dia 31 de dezembro de 2019, em Olaf, que fica no mesmo condado. Ela estava presa sob fiança no valor de R$ 2 milhões. O motivo do crime ainda não foi esclarecido. A atriz foi considerada psicologicamente inapta para julgamento e acabou sendo encaminhada para internação em um hospital psiquiátrico. Mais informações a qualquer momento.